Gato. Sete. Reta final aqui do torneio aqui na Compensa. É o Proeza do Caboclo trazendo mais uma final. É, pra você, reta final. Ainda não é a final ainda. Grupo isso também. Vamos pra uma aí. Sony JP. Passada, quem usa mais. Manaus, domingo, Manaus. É. Não, mas aqui é. Aqui é. Aqui é. Aqui é. Vagabundo? Sony versus JP. Final zona agora. Final zona, duas pro canhoto, uma pro Sony. Já fez a o primeiro já, ó, canhoto. Uma para uma agora, hein? Oportunidade de torar a parada aqui. Ganha, canhoto e Ivo aqui no Prozamin na área, na Compensa. Beleza, garoto.